conectando o Brasil ao mundo pelo hub de 16 cabos submarinos de fibra ótica de alta velocidade, estrategicamente posicionado no Ceará. Conectividade que chega a todo o estado por meio do cinturão digital, criando as bases para um ecossistema tecnológico e de inovação com enorme potencial. E a verdadeira transformação no estado acontece na educação. Ano a ano, os melhores resultados do Brasil na área são do Ceará. Um trabalho que começa com o programa Mais Infância, de atenção a gestantes, famílias e crianças em situação de vulnerabilidade, promovendo o desenvolvimento. Essa visão que coloca as pessoas no centro e evolui a partir de metas e avaliação de desempenho levou o Ceará a excelentes indicadores. Como resultado final, no ensino superior e na pesquisa, um sistema educacional totalmente integrado às necessidades de inovação do estado. No programa Cientista-Chefe, são desenvolvidas novas soluções para transformar a economia e a realidade da população do Ceará por meio da indústria do conhecimento. Governo e academia juntos. E assim como na educação, a saúde também tem importantes investimentos consolidados e planejados em um processo de modernização do sistema, facilitando acesso para as pessoas em todas as regiões e melhorando a qualidade do atendimento. Ganham destaque nesse processo de modernização o Distrito de Inovação e o Polo Industrial e Tecnológico da Saúde, que vão impulsionar o crescimento da área no Ceará. Descentralização, inovação e tecnologia, que criam grandes oportunidades para parcerias e desenvolvimento de novos projetos no Ceará, criando novas indústrias e uma nova economia. Esse desenvolvimento acelerado e constante está criando uma economia forte, que avança olhando para mercados no Brasil e no exterior. No complexo do PECEM, uma parceria com o Porto de Roterdã, localizado junto da primeira Pará de ponta a ponta e um hub aéreo conectando empresas líderes no mercado limpa e é um jovem mas foi uma disputa até ativo, de facto, é ajudarmos o Brasil todo a nossa missão, não só em número de pessoas, em número que a grande maioria são empresários e empreendedores que querem ver o que é que está. Pablo, o Pablo está aqui, Pablo foi, diria, o grande porta-voz que nos ajudou em Brasil, muito orgulho a todos, enfim, todos os luso-brasileiros, portanto, melhor impossível. A outra grande novidade é que com a NoGap, junto com a missão da Apex, eu não sei se o Lucas está por aí, a Catarina, que também tinha uma missão que se juntou aqui a nós e, portanto, enfim, muito o facto dos stands ajudou muitas visitas que fizemos, aqui na pessoa do João Marques da Cruz, que acho que, enfim, ainda não terminámos a nossa missão. Hoje, terminamos agora com a Casa do Ceará, vamos ter a oportunidade de ouvir e, portanto, eu não vou demorar muito mais, até porque o nosso prefeito fica bonito, né? Lisboa, enfim, está maravilhosa. Nós só vemos qualidades e enfim, muita inovação, mas com certeza. E na vanguarda do hidrogênio verde no Brasil, o futuro já chegou ao Ceará.
E para incrementar a disponibilidade de recursos fundamentais e diversificar a matriz hídrica, o Estado investe em uma parceria público-privada para a implantação... Carlos, boa. Muito obrigado, Citra. É um de startups. Muito obrigado. Carlos, este micro está limpo. Não. O Nuno, eu, para além de amigo, fui, lembro-me, antes de ser prefeito, fui comissário dos europeus. E eu era o comissário da ciência e da inovação. E o Nuno recebeu-me no Brasil como chefe de Estado. Eu nunca mais vou esquecer. Um mega evento que nós fizemos em São Paulo e foi muito importante para a União Europeia e, portanto, agradeço isso do coração. Acompanho na inovação, na educação. E esse trabalho tem sido extraordinário, Citra. Portanto, aproveito aqui publicamente para agradecer ao Grupo Martinhal, porque realmente, e quando vemos a educação de uma maneira tão diferente como vocês olham para a educação, não é? A educação há 50 anos que não muda e vocês estão a tentar mudar aquilo que é a educação, o sistema, como é que isso vai ser feito, e agradeço-vos do coração. E depois a todos aqueles que vêm do Brasil, e dizer-vos em que eu ganhei. Tive um grande apoio de toda a comunidade brasileira que está hoje radicada em Lisboa e, portanto, também vos agradeço todo esse empenho de todos aqueles que são hoje Lisboa. Dizíamos há pouco os dois, não é? Lisboa é a porta para a Europa e Fortaleza é também a porta para tudo aquilo que é a América do Sul e, portanto, espero ainda vir a fazer muitas coisas. E isso hoje reflete-se exatamente nas cidades. Quando nós olhamos hoje para as cidades, eu digo sempre que há quatro números que nós temos que saber. O 2, nas cidades, 75% daquilo que é o consumo de energia é feito nas cidades e 80% das emissões de carbono num ano criar uma vacina. Coisa que nunca tinha sido feita, não é? Há muitos anos, uma técnica totalmente diferente das vacinas. E, portanto, nós temos aqui três desafios como prefeitos. Temos um desafio, de certa forma, digital, um desafio ambiental e um desafio democrático. E é por isso que eu vos deixava esta mensagem muito específica daquilo que eu quero fazer em Lisboa e como é que isso encaixa naquilo que vocês podem vir ajudar-me a mim a construir Lisboa. E o primeiro tem a ver com este desafio digital, que um dia o mundo seria totalmente digital. Eu lembro-me, nos anos 90, havia um sociólogo chamado Gilders, que dizia: um dia as cidades físicas vão desaparecer e as cidades vão ser totalmente digitais. E as cidades fomos, de certa forma, o polo que dissemos... fisicamente, quando estão presentes, conseguem transmitir uma sabedoria que digitalmente não conseguem. Nós podemos transformar tudo em zeros e uns. É a definição do digital, dígito 0, 1. Mas há uma coisa que nós não conseguimos, que é a experiência física de estar com alguém. Eu podia estar a fazer esta conferência aqui em Lisboa e vocês estavam todos dentro, em que nós vamos pela primeira vez perceber que esse mundo híbrido, como é que ele funciona. E não vamos banalizar a presença física, seguramente. A cidade vai ser o centro em que nós temos, de certa forma, a presença física através da diversidade. E eu acredito que a diversidade é o maior motor da inovação. Eu vou sair daqui e já estou realmente atrasado porque vou festejar o ano novo hindu. Happy Diwali, para aqueles que são Happy Diwali, Chitra. E eu acho que essa diversidade, se eu for lisboeta, se eu tiver a minha religião, a minha maneira de ser, e for estar com o meu amigo vice-prefeito de Fortaleza, nós os dois vamos conseguir criar alguma coisa de novo. E vai ser exatamente pela diversidade. O problema da diversidade nós não causa e não muda o mundo. E eu acho que essa mudança digital vai passar exatamente por aí, vai passar pelas cidades e por esta colaboração entre as cidades e a colaboração entre cidades que estejam em esferas diferentes do mundo. E isso vai, mas isso para mim é importantíssimo. O segundo desafio que nós temos hoje no mundo é este desafio ambiental. E este desafio ambiental está-nos a levar a uma crispação no mundo e temos que realmente chegar a um carbono zero. Mas isso não quer dizer nada.
O único elemento que é capaz de realmente mudar o mundo em termos de ambiente são as cidades. E é capaz de mudar exatamente porque vai aos públicos gratuitos, para os mais jovens e para os mais velhos. Porque eu só consigo descarbonizar a cidade se as pessoas andarem menos de carro. E para andarem menos de carro têm que andar de transportes públicos. E portanto eu quero investir no facto que eu quero transformar uma ideia macro, que é falada nas Nações Unidas, que é falada na COP26, numa coisa. Há muita gente que não consegue aquecer a sua casa, que não consegue ter um sistema eficiente para aquecer a sua casa. Portanto, se eu fizer isso, eu estou a trabalhar exatamente para combater as mudanças e o desperdício e as mudanças climáticas através de algo muito concreto. Mas para a vida toda. E nós o que queremos é que uma startup seja uma grande empresa. E, portanto, aquilo que eu vos proponho hoje como proposta de valor para Lisboa é dizer que eu, como prefeito, vou estar na linha da frente para a inovação. Eu, como prefeito, vou estar na linha da frente para aquilo que é a diversidade. Portanto, o Brasil é bem-vindo. A vossa força, os vossos skills, a vossa energia, que eu gosto tanto, é bem-vinda nesta cidade. Venham ajudar-me a mudar a cidade. Depois sabem que Lisboa é uma cidade especial, é uma cidade muito segura. Deixem-me só contar esta história. Eu fui há 2 dias a Madrid para encontrar o meu homólogo, o prefeito de Madrid, que é o José Luís Almeida. E o José Luís Almeida, estávamos ali, de repente fomos sair e eu vi que ele tinha 5 pessoas à volta dele. Eu disse, mas quem é que são estes? Ah, são os meus guarda-costas. E ele disse, mas você não tem guarda-costas? Eu disse, eu não preciso de guarda-costas, ninguém me vai fazer mal em Lisboa. E isso é tão bom. É o nosso maior ativo. Eu viajo tanto e sentir como eu me sinto em segurança em Lisboa, eu acho que é um ativo extraordinário. E esse ativo não é muito normal, não é muito normal mesmo na Europa. O ativo segurança de Lisboa é um ativo extraordinário. E eu acho que ter essa liberdade também traz muito mais inovação. A liberdade, eu às sextas-feiras, normalmente, quando posso, vivo numa zona da cidade, saio de casa, apanho o autocarro, que vocês chamam ônibus, e eu vou para a prefeitura de ônibus. E eu acho que isso é uma alegria enorme para uma cidade. E eu sei que muitos daqueles que estão aqui apreciam também muito esse valor da segurança, e Lisboa é esse valor. E portanto, eu aquilo que vos digo é: venham trabalhar connosco, tragam as vossas ideias, tragam as vossas empresas, os vossos jovens, a vossa diversidade, porque o Brasil é um país tão extraordinário e em que essa diversidade, eu estou a falar aqui o discurso da diversidade, vocês têm a maior diversidade dos países que eu visitei como comissário europeu, vocês conhecem a diversidade e essa diversidade é essencial para nós. Portanto, agradeço imenso a todos. Sr. Vice-Prefeito, muito obrigado. Nuno, obrigado por me convidar sempre. Sabes que eu sou um fã destas identidades. Eu acho, às vezes dizem-me assim, que eu não nasci em Lisboa, dizem-me, mas você nasceu no Alentejo. Eu digo, eu tenho muitas identidades. Eu sou alentejano, sou lisboeta e sou europeu. E aqui o Nuno é português e é brasileiro, e é europeu. E eu acho que isso é uma beleza enorme. Nuno, tens feito um trabalho incrível nesta ligação entre o Brasil e Portugal. E agora espero que me ajudes também nesta nova fase da minha vida e que todos me consigam ajudar. A toda a Confederação de todas as câmaras de comércio, todas as associações, um grande obrigado. Venham para esta cidade que é extraordinária, que é Lisboa, e obrigado a todos. Uhum. Obrigado, Carlos. Agora temos que receber o nosso prefeito lá nas várias cidades do Brasil, até porque o Brasil já vai com 23 unicórnios, então, com jeitinho, a gente consegue ir lá buscar alguns. Antes de ser unicórnios, a gente traz aqui para o Martinhal, para o Edu Hub, e eles viram unicórnios portugueses. Né? Temos que roubar unicórnios, o Brasil produz muito unicórnio. Vou agora chamar aqui aqueles que são os padrinhos deste evento. Chamo aqui ao palco o Armando Abreu, presidente da Federação das Câmaras Portuguesas, também luso-cearense europeu, e o Rómulo Alexandre Soares, que esse então ainda é prefeito. Ele é moçambicano, angolano, brasileiro e luso, e europeu também. Este evento é vosso e, portanto, eles dois vão pilotar aqui o evento da Casa do Ceará. Muito obrigado.
Bem, boa noite a todos. Muitíssimo obrigado por estarem aqui. Muito obrigado. Antes de entrarmos propriamente no evento, eu queria fazer vários agradecimentos. Como vocês sabem, e o Nuno já disse, a Federação das Câmaras de Comércio Brasil-Portugal no Brasil, que aglutina 18 câmaras em 18 estados diferentes, desde 2016, que organiza uma missão com vários empresários ao Web Summit. Atingiu o seu auge em 2019, em que conseguimos trazer um grupo de quase 200 empresários, 200 pessoas. Infelizmente, em 2020 não tivemos. 2021, até ao último momento, e eu lembro-me, enfim, das conversas que tivemos, havia aquela dúvida, é presencial, vai ser virtual, vai ser misto, e mesmo assim conseguimos trazer quase 80 pessoas. Mas isto só foi possível graças ao trabalho, e eu, é esse agradecimento que eu quero fazer. Primeiro, Eduardo, muito obrigado mesmo. Filipe, não sei se está aí, muito obrigado. Um obrigado muito especial também a todas as câmaras de comércio, aos executivos de todas as câmaras de comércio, que desenvolveram ao longo, especialmente destes últimos 2-3 meses, um esforço muito grande para trazer pessoas aqui. Sr. Presidente da Câmara, Dr. Carlos Moedas, muito obrigado também. Realmente foi uma surpresa muito boa e muito agradável estar aqui. Enfim, as suas palavras são motivadoras. E agora, rapidamente, porquê é que estamos aqui? Porquê é que isto é a Casa do Ceará? Eu estou muito à vontade para falar sobre isso. Eu não vou alongar, porque o Rómulo também tem muito a dizer, porque eu sou um cearense importado de Coimbra. Eu sou um cearense há 27 anos. Hoje o Ceará é a minha segunda casa e realmente nós não podíamos deixar perder esta oportunidade, e desculpem, de vender o Ceará. Muito peço desculpa a todos os outros estados aqui presentes, mas aí a minha costela cearense fala mais alto. Por isso trouxemos, além de um grupo de empresários cearenses, trouxemos o secretário de Turismo Arialdo Pinho, o vice-prefeito de Fortaleza, o secretário Júlio, o Hermes, o Joaquim, o Romo, o Eugênio, enfim. Trouxemos uma comitiva bastante grande e a nossa ideia hoje é aproveitar a oportunidade e mostrar o que é que o Ceará tem de melhor. Conforme diziam há bocado, e acho que foi o Dr. Carlos Moedas que falou, que a Lisboa é a porta da Europa. Fortaleza e o Ceará é a porta da América do Sul. E realmente nós tivemos, por exemplo, em Sines também, onde verificámos uma similaridade muito grande também entre Sines e Fortaleza, e realmente o nosso objetivo hoje aqui é mostrar o que é que o de Ceará tem de melhor. E já agora também um muito obrigado, Citra, muito obrigado ao Grupo Martinhal por nos receber aqui. Eu tenho a certeza que vai ser a primeira de muitas vezes. Vocês agora vão ter que nos aturar. Peço desculpa de falar assim. E já agora também um muito obrigado, Citra. Bem, boa tarde, boa noite a todos. É um prazer estar aqui. Senhor Presidente da Câmara, é um prazer sempre voltar a Lisboa e a Portugal, minha terra. Eu sou, se Abreu é um cearense de Coimbra, eu sou um cearense de Lourenço Marques, de Moçambique. Mas com muito orgulho, né, tenho estado no estado do Ceará nos últimos anos. E também é uma ótima oportunidade que eu vejo sempre a minha família quando eu venho aqui. Como o Abreu disse há pouco, eu acho que a gente tem uma agenda curta, são vários pitches que nós vamos fazer aqui, que algumas pessoas vão fazer, eu acho que vai ter uma boa apresentação do que é o Ceará. Mas eu não gostaria de deixar de salientar alguns pontos. Primeiro, agradecer a presença de cada um que está aqui no mundo hoje. Temos também um grupo que está na internet, esse evento está sendo transmitido também online, no Brasil e em outros lugares onde há comunidade portuguesa, de língua portuguesa. Quero parabenizar Lisboa por nos ter recebido tão bem. O Estado do Ceará esteve em todos os Web Summits, desde 2016. Né? Quando veio da Irlanda para cá, nós organizamos, junto com o governo do Estado, com a Prefeitura de Fortaleza, com o ecossistema, uma vinda ao Web Summit. Quero parabenizar, Abreu, a Federação das Câmaras, a você,
e ao Nuno, que tem feito esse trabalho de articulação a nível Brasil para trazer todos a Lisboa, também a Atlantic Hub, sem dúvida, é uma grande parceria que hoje a Federação fez e conseguiu trazer vários empreendedores do ecossistema do Brasil para Portugal. Como eu disse, o Ceará sempre veio nas edições do Web Summit, mas desta vez eu acho que nós viemos com maior densidade. Quero registrar aqui a participação. Nós trouxemos o secretário de Turismo, Arialdo Pinho, tive a oportunidade de conversar com ele, a grande ligação que tecnologia tem com o turismo, por conta da juventude, por conta de empreendedores, por conta desse ambiente que cidades criativas como Lisboa e Fortaleza têm para a atração de criativos do mundo todo. Eu tenho certeza que o Web Summit veio para cá. Trazer o Web Summit tinha esse objetivo de transformar, aprofundar a criatividade na cidade de Lisboa. Quero agradecer também ao vice-prefeito Elcio Batista, da cidade de Fortaleza, ao secretário Júlio, do Desenvolvimento Econômico, secretário de Ciência e Tecnologia, Inácio Arruda, estava aqui conosco, teve que viajar. Está transmitindo. Reagia. Caiu. Tem energia, agora a Apple voltou. Aí, a transmissão. Tá black, na verdade. Tá. Lá, naquela tomada lá, mas tem energia. Ligou, né? Ligou, mas o computador aqui não voltou. Mas tá no no-break. Só se o no-break não tá carregando. Da bateria. Agora o computador parou. Qual é o negócio? Ele que me mandou. Foi uma queda de energia. Dar agora todos para 2022 estarem no Cumbuco, cidade litorânea do nosso prefeito Vitor Valim, que receberá o Wins for Future 2022, o evento Tecnologia, mas com um foco: desenvolvimento sustentável. Setembro de 2022. Por favor. Muito obrigado. Há muito tempo, às margens do Oceano Atlântico, sob o sol tropical da linha do Equador, em uma terra cheia de belezas e riquezas naturais, nascia o Ceará. Terra da luz, de um povo acolhedor e que acredita na força do trabalho para crescer e se desenvolver. Hoje você vai conhecer um pouco desta terra. O Ceará inovador, sustentável e competitivo. Um estado que cresce mais do que o próprio país, com uma das maiores capitais do Brasil. Lar de um povo que recebe a todos calorosamente. Tão calorosamente quanto o clima predominante deste estado. Este é o Ceará. Esquina do Atlântico. Porta de... Estado. Correto, Jorge? Aí, muito bom. Então fica aqui meu agradecimento, Rômulo, a você. O Eugênio não está aqui, você está representando a Câmara do Ceará, Brasil, Portugal. Meu quarto agradecimento vai justamente para os parceiros que estão possibilitando que a gente tenha esse evento aqui. O Eduardo, que está aqui, representando justamente o Atlantic Hub, né? E aqui a gente está no Hub Education, que é super importante. Esse lugar tão especial que muitas pessoas vão escutar muito falar, então fica aqui meu agradecimento a você e também ao Felipe, que eu não sei se está por aqui, da No Gap, que tem ajudado bastante.
Bom, por fim, e aí eu vou falar um pouco das autoridades, eu quero agradecer, o prefeito Carlos Moedas teve que sair, mas quero agradecer imensamente, né, o carinho que ele tem tido por toda a delegação do Ceará aqui e, sobretudo, especialmente em relação à minha pessoa. A Esmeralda, que está aqui, essa também é apaixonada pelo Ceará, investidora, uma salva de palmas para ela, batalhou bastante para que a gente pudesse ter o Carlos Moedas e que eu estiver, para que eu também estivesse junto a ele para pedir, né, em nome do prefeito Sarto Nogueira, uma parceria, uma cooperação com a cidade de Fortaleza. Então, aqui fica meu agradecimento especial ao Carlos Moedas. Vou me referir muitas vezes a ele, porque o que ele falou tem muito a ver com o que eu vou falar aqui. Quero também aqui agradecer a presença do prefeito de Caucaia, que também está nessa missão, que tem um grande compromisso com o desenvolvimento sustentável. Caucaia tem um potencial enorme do ponto de vista turístico. Essa foto aqui é, pode ser em qualquer canto, mas certamente ela no Cumbuco combina muito bem, mas pode ser na Praia do Futuro. Então, muito obrigado, Vitor Valim. Teremos daqui, no próximo ano, vai ser falado aqui, o lançamento do Winds for Future, um evento inspirado no Web Summit e que, tenho certeza, vai ficar tão grande quanto o Web Summit. Essa é a pretensão que a gente tem. Quero saudar aqui também meus companheiros de trabalho, Arialdo Pinho, secretário de Turismo, como vocês estão vendo, o sponsor é do governo do Ceará, o patrocínio é do governo do Ceará, mas através da Secretaria de Turismo. Então, Arialdo, muito obrigado, e ele vai já falar com vocês também. Está aqui também o secretário Júlio Cavalcante, que é da Secretaria de Desenvolvimento Econômico e Trabalho do Estado, e também a Carol, Carolina, na verdade, Carol, que é da Junta Comercial do Estado do Ceará. E tantos outros super importantes para o desenvolvimento do nosso Estado. Bom, a primeira lâmina da minha apresentação é justamente isso aí, vocês já devem estar lendo e pensando sobre ela. Não vou falar sobre ela, mas tudo que eu for falar tem a ver com esse thinking aí. Pode passar. Ah, estou com a... Sou eu que estou aqui com... Vou voltar aqui. Aqui, voltar. Isso. Bom, o Carlos Moedas falou que a gente tem três desafios. Um é o da inovação, um é o da digitalização, o segundo desafio é o desafio ambiental e o terceiro desafio é justamente o desafio democrático, político. Eu vou falar menos do político, porque no Brasil, nesse momento, a gente está passando por grandes problemas relacionados com a nossa democracia. Eu vou me concentrar ao longo da minha fala e talvez falar um pouco dos dois desafios, o desafio digital e o desafio relacionado com a questão ambiental. Fortaleza, essa é a grande ambição da nossa cidade. A gente quer ser uma cidade onde a tecnologia e a criatividade se transformem ou transformem Fortaleza na maior metrópole da América do Sul. Fortaleza é a principal porta de entrada para o Brasil. É um ponto estratégico. Lisboa é um ponto estratégico para a entrada na Europa. Por isso que essa aliança é tão importante. Mas a ambição de Fortaleza é justamente utilizar a tecnologia e a criatividade. E nós sabemos fazer isso porque nós, na cidade de Fortaleza, no estado do Ceará, aprendemos a conviver com a escassez. E onde tem escassez, tem criatividade. Onde tem escassez, tem invenção, tem inovação. Por isso que o estado do Ceará é um dos estados mais inovadores que a gente tem do Brasil e é um estado que cada vez mais se destaca justamente por questões relacionadas à inovação. Fortaleza recebeu uma chancela e essa chancela, ao mesmo tempo, é um reconhecimento, é uma oportunidade, mas também jogou sobre nossos ombros uma grande responsabilidade, que é justamente a chancela da Unesco para Fortaleza como cidade mundial do design. Por que isso é um reconhecimento? É pelo trabalho intenso que tem sido feito na cidade de Fortaleza para desenvolver uma economia criativa. E a linguagem do design é a linguagem mais transversal que existe. Ela dialoga com todas as outras linguagens. E Fortaleza foi escolhida como cidade do design. É uma grande oportunidade, porque, através do design, através da economia criativa, a gente pode revolucionar a nossa cidade. É o que está ocorrendo com Lisboa. O que está revolucionando Lisboa é a economia criativa, é a economia do conhecimento. É a tecnologia como plataforma para você desenvolver uma cidade. Então, a gente recebeu essa chancela, e ela é, como eu falei, um reconhecimento, ela é uma oportunidade, mas ela também traz uma grande responsabilidade. O
que é justamente a cidade cada vez mais se organizar para o desenvolvimento sustentável e fazer com que a gente possa transformar essa grande oportunidade aqui num veículo para o desenvolvimento da cidade de Fortaleza. O design, né, ele envolve justamente essa nossa capacidade de criar, de projetar, e através desse projeto a gente conseguir desenvolver todas as áreas de uma economia. O design hoje é aplicado no comércio, o design é aplicado para desenvolver produtos, design de produto, design de imóveis, o design é utilizado na tecnologia, enfim, o design é uma linguagem bastante importante e que a gente tem utilizado, principalmente se a gente souber combinar ela com os aspectos relacionados à inovação, à diversidade, mas se a gente conseguir conectar isso também com identidade, com tradição e cultura. Quanto mais a gente conectar essa economia criativa com esses valores, mais a gente vai conseguir acelerar esse desenvolvimento. É o que a gente tem visto em muitas cidades do mundo, como a cidade, por exemplo, de Londres, que hoje basicamente vive da economia criativa, vive de uma base econômica. E quando eu falo economia criativa, estou falando também das fintechs. Estou falando exatamente da economia financeira, do setor financeiro. Estou falando justamente daquilo que hoje, né, não é mais industrial no sentido da indústria do passado, né, que você não visualiza mais. Essas cidades se desindustrializaram e têm que encontrar uma nova economia. Fortaleza faz parte dessa rede. São 240 cidades do mundo reconhecidas pela Unesco em 7 linguagens. Fortaleza está na linguagem do design e são 40 cidades no mundo na linguagem de design. Vocês vão me ouvir falar aqui, e o Carlos Moedas também falou, rede é muito importante para o desenvolvimento. A vacina que ele se referiu aqui não foi uma vacina, nós conseguimos um feito enorme. Nós conseguimos criar várias vacinas em um ano. Isso nunca tinha ocorrido na história da humanidade. Por que a gente conseguiu isso? Por causa da cooperação, por causa da rede. Milhares, milhares mesmo, né, de grandes especialistas trabalharam no último ano justamente para desenvolver essas vacinas. Então, o trabalho em rede, o trabalho em cooperação é fundamental. Fortaleza tem hoje um lugar específico, que é a Praia de Iracema, onde a gente está montando um hub criativo. Aqui em Lisboa, por exemplo, se fala no hub do Beato, né, mas a criatividade está presente em toda a cidade. Vou já falar um pouco aqui e vocês vão ver que, embora a gente tenha destacado a região do centro de Fortaleza e a região da Praia de Iracema para ser justamente um hub criativo, é um lugar histórico, é um lugar onde a gente quer justamente atrair pessoas para essa economia criativa e desenvolver essa economia criativa na cidade, mas o que a gente quer mesmo é transformar Fortaleza como um todo numa grande plataforma de criatividade com base na tecnologia. Aquilo que eu falei, Fortaleza é a porta de entrada para a América do Sul, Lisboa é a porta de entrada para a Europa. Vocês estão vendo aqui, eu fiz o cálculo e estou trazendo aqui, em habitantes, a América do Sul são mais ou menos 430 milhões de pessoas que vivem na América do Sul. E isso representa mais ou menos um PIB de todos os países juntos de 2,5 trilhões de euros. A Lisboa, né, porta de entrada da Europa, a Europa tem 447 milhões de pessoas, aproximadamente 448 milhões de habitantes, ou seja, é muito próximo. Só que quando eu olho para o PIB da Europa, é 13,5 trilhões. O nosso é 2,5 trilhões. É uma diferença muito grande, embora seja a mesma população. Por isso que a nossa renda per capita é o grande desafio do Brasil. Por isso que a gente precisa justamente de cooperação para o desenvolvimento. E essa cooperação é fundamental entre as cidades, como falou aqui o Carlos Moeda. A cidade é onde acaba a abstração. O Estado é abstrato. A nação é uma abstração, mas a cidade é real, ela é concreta. Ela é concreta, a gente vive nela, de fato. Então, é aquilo que toca os indivíduos, né? E, como vocês veem, a relação é apenas de 7 horas. A grande oportunidade que a gente tem na cidade de Fortaleza,
e é uma oportunidade para o Estado também, que está sendo aproveitada, justamente o fato de Fortaleza ser a segunda cidade mais conectada do mundo com cabos de fibra ótica. Eu estive em Sines, justamente para representar o prefeito Sarto e o governador Camilo Santana, para comemorar com o prefeito da cidade de Sines, com quem eu fui muito bem recebido, o Nuno Mascarenhas, justamente por quê? Porque o cabo que liga hoje Portugal e a Europa ao Brasil e à América do Sul sai da cidade de Sines e chega à cidade de Fortaleza. É mais um cabo. Teremos mais 3 cabos, chegamos a 19, mas como o nosso representante lá da Elalink nos falou, um desses cabos será desligado. Em breve, a gente vai ter 18 cabos até 2024. Isso é uma grande oportunidade para o desenvolvimento. Como vocês viram aqui, estão vendo, a gente está participando do Web Summit, o maior evento de... Uns falam de tecnologia, outros de internet do mundo. Essa é a nova economia. É daí que a gente vai poder gerar prosperidade. E o Ceará está muito bem posicionado, Fortaleza está muito bem posicionado. É o estado mais conectado do país, é a cidade mais conectada do país, com rede e cabo de fibra ótica. Tem cabo para Angola, tem cabo para África, tem cabo para Camarões, ligando diretamente Camarões. A AWS hoje é uma grande parceira do governo do estado. Para quem não sabe, a AWS é a Amazon Web Services, uma das maiores empresas do mundo de tecnologia, né? Ela está presente no Ceará e ela tem contribuído justamente para a transformação digital, que foi o tema abordado aqui. O governador Camilo, nos últimos 7 anos, tem trabalhado intensamente para transformar o estado do Ceará no estado mais inovador e digital do país, né? A mesma coisa é uma grande ambição para a cidade de Fortaleza. Eu listei aqui embaixo, ó, só 4 empresas, mas é importante destacar o que está ocorrendo no estado do Ceará e como o nosso potencial tem se transformado em grandes empresas. A primeira é a Mob Telecom e a segunda, a BrisaNet. Essas duas empresas são empresas de tecnologia, de TIC, lá no Ceará, mas principalmente são provedores de internet. E sabe por que as empresas nasceram no Ceará? Porque o Ceará fez, o governador Cid Gomes começou, o governador Camilo continuou, um cinturão digital em todo o estado. Todas as cidades do Ceará estão conectadas por cinturão digital, todas com fibra ótica. E o governo do estado fez uma concessão para as empresas privadas explorarem. Sabe o que aconteceu? Explodiu no estado uma quantidade enorme, enorme, de pequenos provedores em cada uma dessas cidades, de empresas, pequenas e médias empresas de internet. Muitas dessas empresas foram compradas pela Mob e a Mob está se preparando a fazer um IPO. A BrisaNet fez um IPO, é uma empresa hoje de 10 bilhões que a gente tem, que saiu de Pereiro, um município com 16 mil habitantes. E ontem ganhou o leilão de 5G para a região Nordeste e para a região Centro-Oeste. Isso é um feito super importante de duas empresas da nova economia, e isso é uma demonstração de que a gente pode chegar muito mais longe. A Arco é uma empresa que nasceu no Ceará, do Arizinho, do Ari de Sá, e hoje é uma empresa que está cotada na bolsa Nasdaq, nos Estados Unidos. E a Ivy acabou de ser vendida para os indianos, uma empresa que nasceu no Ceará, que trabalha justamente com tecnologia, com software, foi vendida por US$ 600 milhões. Então, essa é a economia, é baseada na inovação, na criatividade, na tecnologia que a gente quer. O Moedas parece que viu minha apresentação. Porque ele falou aqui muito de diversidade, falou que nós éramos o país mais diverso do mundo e que temos grande oportunidade para explorar essa diversidade. Fortaleza é uma cidade muito cultural. Eu vou contar aqui algo que talvez muitos saibam e vão reconhecer o que eu estou dizendo. Fortaleza foi uma cidade que nasceu de pessoas que vieram principalmente do sertão para a cidade. E Fortaleza teve 2 grandes ciclos, o ciclo do couro e o ciclo do algodão. Se beneficiou muito desses 2 ciclos, né? Os portugueses estiveram em Fortaleza, os holandeses estiveram em Fortaleza, os holandeses deixaram forte, que é justamente esse que aparece, inclusive, na logo da cidade criativa do design. Depois,
os judeus fugiram de Portugal, perseguidos, foram para o Recife e foram para Fortaleza, no século XVII e no século XVIII. E no final do século XIX, início do século XX, nós recebemos grandes levas de pessoas oriundas, muçulmanos oriundos, árabes, na verdade, oriundos do Líbano e da Síria. Então, Fortaleza é uma Jerusalém. Ela mistura e ela aceita todos abertamente. É uma cidade super moderna, portanto, é uma cidade multicultural, é uma cidade diversa, como o nosso prefeito colocou. Super importante destacar, Fortaleza tem 34 quilômetros de praias, uma temperatura maravilhosa e tem sol o ano todo. Portanto, é uma cidade maravilhosa para se viver, com uma excepcional qualidade de vida, com um lifestyle, um estilo de vida muito importante. E a nova economia e a decisão das pessoas, onde elas vão viver, estará diretamente relacionada com o lifestyle, com o estilo de vida que você quer para você. Essa vai ser a decisão mais importante. Sabe por quê? Boa parte da nova economia e das pessoas que se organizarem em torno da economia do conhecimento poderão trabalhar de qualquer lugar. Não precisarão estar num lugar. E a escolha vai ser justamente pelo lugar que trouxer mais atratividade. Assim como teremos pessoas que nem vão querer viver num lugar durante muitos anos, como os nômades digitais que o Nuno hoje estava justamente falando. Bom, qual é a nossa grande ambição? Nossa grande ambição é participar disso aqui. É sermos uma sociedade do conhecimento. Por quê? Porque a economia do século XXI, ela é baseada no conhecimento. É o conhecimento a força motriz para a economia. Em todas as áreas. Em todas as áreas. Inclusive na área do turismo, do Jorge aí. Em todas as áreas que vai fazer com que a gente possa gerar mais prosperidade e riqueza, é o conhecimento. E o conhecimento vai vir cada vez mais do uso intensivo da tecnologia, o uso intensivo de microprocessadores, o uso intensivo da inteligência artificial. Isso vai revolucionar toda a nossa vida e já está revolucionado. Então, o que a gente quer participar como Estado e como cidade é justamente dessa disputa por sermos uma sociedade do conhecimento. Já estou concluindo. Fortaleza, assim como o Carlos Moedas, nosso prefeito, se referiu, o desafio ambiental é fundamental e o desafio digital. O desafio ambiental e digital, eles estão combinados. Um vai reforçar o outro e um vai conseguir fazer com que o outro avance. Por exemplo, por que a gente não consegue hoje, e a gente tem discutido, está aqui o presidente da EDP, ontem a gente estava numa reunião, por que a gente não consegue hoje já avançar com hidrogênio verde? Porque alguém tem que pagar o prêmio para produzir hidrogênio verde, porque é mais caro. Portanto, o que vai tornar o hidrogênio verde barato? A tecnologia. Quando o Armando chegou lá no Brasil para falar de energia eólica, era cara. Hoje, já é mais barata do que a energia por fontes poluentes, por conta do uso intensivo da tecnologia. Então, a tecnologia é uma grande aliada para a gente desenvolver um lugar de forma sustentável. E Fortaleza tem um plano, tem uma ambição de longo prazo, que é o Fortaleza 2040, que é uma plataforma de desenvolvimento urbano sustentável para a nossa cidade. Cheguei exatamente onde eu queria. Isso aqui é uma modelagem, né, de como é que a gente pode participar do século XXI e desenvolver as nossas cidades. E esse é o modelo que inspira tudo que a gente está fazendo na cidade de Fortaleza sob a liderança do prefeito Sarto na nossa cidade. Território, que é a base física. Educação, que é uma base fundamental. Por que Lisboa, por que Portugal conseguiu ter uma resposta e está conseguindo lograr um desenvolvimento que muitos não acreditavam? Porque a educação nos últimos 30 anos de Portugal melhorou. Quando as empresas decidiram escolher Portugal, escolher Lisboa, escolher Oeiras aqui do lado, pelo padrão educacional, é justamente porque tem uma população principalmente de jovens, e hoje eu escutei aqui justamente do Arthur, que é o management do Web Summit,
Ele falando que justamente uma das escolhas, dos aspectos que levaram a decisão do Web Summit vir para cá é porque você tinha jovens que falavam inglês. E o Web Summit é um evento que reúne pessoas do mundo todo e tem uma língua para as pessoas falarem. É o inglês. Todo mundo tem que falar inglês. Então, educação é fundamental. E como vocês viram, o estado do Ceará lidera a educação no Brasil e Fortaleza lidera a educação entre as capitais. Mas precisamos fazer mais, porque a educação do século XXI é uma educação digital. A alfabetização é digital, desde o início. Tecnologia. Tecnologia é meio, não é fim. É só um meio. E a tecnologia, ela está justamente entre as duas camadas superiores e as duas camadas inferiores. A camada imediatamente acima é o conhecimento. E a última camada, como vocês podem ver, é a economia criativa. Para você chegar na economia, você precisa disso. Se você não tem isso, você não consegue desenvolver a economia criativa. É fundamental. Esse é o trabalho que a gente tem feito na cidade de Fortaleza, no estado do Ceará. Melhorar as condições no território. O que significa isso? Ter melhor segurança no território, ter infraestrutura, ter saneamento, ter moradia, ter a possibilidade das pessoas se sentirem seguras lá, fazer com que chegue fibra ótica em todos os lugares. Isso é o território. Educação, uma educação de qualidade para todas as pessoas, que cria oportunidades, sobretudo para as pessoas mais pobres, perceberem que, através da educação, podem ser empreendedoras. Tecnologia como instrumento, como meio, justamente para você ser capaz de escalar, desenvolver. Conhecimento, que é fundamental, que vem fruto de pesquisa, de desenvolvimento, de cooperação, de integração de pessoas no mundo. E a economia criativa como final. Ambição, alinhamento e ação. Ele falou aqui também, o Carlos Moeda, em ambição, não foi? Diz que tinha uma grande ambição e que se inspirava justamente em ser um prefeito mais inovador que pudesse sê-lo. Mesma coisa, Fortaleza 2040 e Ceará 2050 representam a ambição para o estado e para o município no nosso estado. A gente precisa alinhar com todos os atores, com o setor privado, setor público, fazer cooperação como o que a gente está propondo agora com Lisboa, como que o Ceará está propondo com várias nações e com vários estados, não só no Brasil, na América do Sul e em outros lugares. Precisamos alinhar com esses atores, aproximar os atores e agir em concerto. Isso aqui é só um pouco uma representação de empresas que estão investindo no estado do Ceará e que muitas delas estão sediadas em Fortaleza e que fazem parte justamente da cadeia da economia do conhecimento. Bom, para encerrar, cooperar para inovar, inovar para competir. A gente está aqui em Lisboa, na Casa do Ceará, a gente está aqui justamente para aumentar a cooperação, para aumentar a densidade de trocas entre as cidades de Lisboa e Fortaleza, entre o Estado português e o Estado do Ceará e o Brasil. Essa cooperação é fundamental. Sem cooperar, não conseguimos ir muito adiante. Eu estive em vários lugares do mundo. Um dos lugares que mais me chamou a atenção, relacionado com cooperação e com densidade, foi quando eu fui conhecer Boston, a região de Boston. Fiquei impressionado. Por que eu fiquei impressionado? E por que se explica que é uma das regiões mais ricas do mundo? Porque eles trazem os cérebros do mundo todo para lá. E reúnem esses cérebros todos lá, homens, mulheres, diversos, negros, pobres, com bolsa, sem bolsa, ricos, para pensarem, produzirem conhecimento. E essa densidade é que faz com que você tenha ali um dos lugares em que há mais riqueza sendo gerada. Essa cooperação, essa densidade de cooperação que precisa ser promovida, que vai gerar a inovação. E a inovação é que vai gerar a possibilidade de você competir. E a competição hoje é global. Por isso que é tão importante também que a gente inove. Bom, se vocês apontarem a marca para aí, vocês vão poder ter essa apresentação. Muito obrigado mais uma vez. Agradeço a todos e todas que estão aqui e a todos que organizaram a missão. Valeu.
Bem, agora já é boa noite, realmente, a todos e a todas. Eu gostaria até de aproveitar aqui a saudação tão completa do Elcio, inclusive os agradecimentos, para a gente ganhar tempo. Então, quero repetir as palavras do Elcio aqui, saudando todas as pessoas que foram e instituições que foram saudadas pelo Elcio. E queria exatamente também começar essa nossa apresentação puxando o link aqui, uma apresentação do Elcio, que, como vocês vão ver, por vários motivos, nós estamos muito alinhados, né? O Elcio, até pouco tempo antes de ser vice-prefeito, era um dos principais líderes do governo do Estado, onde nós trabalhamos muito juntos várias dessas questões. E o Estado do Ceará, a apresentação já está... O Estado do Ceará, ele tem tido uma sorte, eu digo que é um ativo muito importante, de trabalhar a questão do planejamento. A exemplo do que o Elcio falou aqui do Fortaleza 2040, nós temos também um planejamento de longo prazo no Estado, que é o Ceará 2050. E, pegando também um gancho aqui num dos slides do Elcio, isso tem gerado exatamente uma oportunidade em trabalhar desafios, né, ambição de ultrapassar barreiras que existem ainda, como está bem claro, no Estado do Ceará, um alinhamento muito forte, não só entre os poderes públicos estaduais e municipais, mas também entre a academia e o setor privado, e tem trazido algumas ações importantes. Então, complementando aqui exatamente a exposição que foi feita anteriormente, a gente vai falar de uma dessas ações, que está ligada exatamente à questão da inovação, mas, mais do que isso, está falando de desenvolvimento. E nasce exatamente de um desafio colocado no 2050, que é o planejamento de longo prazo do Estado para os próximos 30 anos, e que fala exatamente do desenvolvimento econômico, social, territorial e ambiental. Então, a gente vai tentar demonstrar aqui que essa é uma das ações, como exemplo importante, para exatamente a gente conseguir, ao longo desses últimos anos, dos próximos anos, chegar a ultrapassar esses desafios. E o Ceará 2050, ele também traz uma contribuição importante em termos de diagnósticos. Nós temos um diagnóstico bastante positivo. Nos últimos 30 anos, passaram-se vários governos e algumas políticas foram mantidas, como, por exemplo, a educação aqui tratada, aqui também já citada anteriormente, como também a questão do equilíbrio fiscal, que tem nos permitido ser, já há alguns anos, o Estado que mais investe quando se considera o percentual da receita líquida. E esses investimentos nos possibilitaram exatamente trabalhar a educação, trabalhar a infraestrutura hídrica, essa questão da tecnologia, da conectividade, vem exatamente do acesso a instituições como o Banco Mundial, como o BIRD, que nos tem permitido fazer esses investimentos e, portanto, estarmos preparados para dar saltos. Mas também, lógico, como qualquer diagnóstico, nós temos um grande desafio. O Elcio colocou a questão interessante da comparação aqui da realidade PIB versus população da Europa com a América do Sul. Nós temos uma situação similar no Brasil quando a gente compara o Nordeste com o resto do Brasil, principalmente a região Sudeste. Nós temos 2% da riqueza do Brasil e temos 4% da população. Então, precisamos suplantar esse desafio. E qual é o caminho? É a economia do conhecimento, é a inovação que vai nos permitir dar esse salto. Além, exatamente, de trabalhar focado. É isso que a gente vai tentar demonstrar nessas ações aqui que estão representadas nessa apresentação. Então, o primeiro ponto importante, a partir desse diagnóstico, é que se chegou à conclusão que a gente precisava trabalhar alguns setores econômicos para dar esse salto. Não adiantava querer apostar em tudo, mas se destacar naquelas questões que o Estado realmente tem, não só uma vocação, mas que, através de um estudo contratado também com recursos do Banco Mundial, apoiado pela consultoria aqui de Portugal, a SPI, essa consultoria estudou, em várias regiões do mundo,
qual, o que, que aconteceu com esses setores aqui que já estavam lá na plataforma do M50, quantos foi priorizado em termos dos indicadores que queremos melhorar, como o aumento da riqueza e distribuição da renda, não só na população, mas nas regiões. E propôs ao Estado que a gente trabalhasse exatamente esses setores, energias renováveis, agropecuária, a tecnologia da informação e comunicação, turismo, a cadeia econômica da água, exemplo que nós fizemos com a energia. Nós começamos com os parques eólicos e solar, hoje nós temos uma indústria, temos indústria de geradores, aerogeradores, como a Vestas instalada, fabricantes de placas, de pás eólicas. Então, a gente quer fazer isso também com a água. Tem um projeto, inclusive, da dessalinização já ocorrendo lá no Ceará. E temos uma cadeia econômica da saúde, uma riqueza que no mundo inteiro a gente tem visto crescer, a logística e também a nossa base, que é uma base importante, que é uma indústria da moda, textos e calçados, e que a gente aprendeu, inclusive, com Portugal, para tentar dar um salto, porque essa indústria ela tem desafios ainda de geração de renda e que a gente precisa melhorar com inovação de novo e também com a parte do design. Então, esse foco ele tem sido trabalhado em todas as nossas políticas do desenvolvimento econômico lá no estado do Ceará. Por exemplo, quando nós trabalhamos a atração de investimento, a gente tenta focar exatamente essas áreas. Eu sou responsável pela parte de serviço, comércio e inovação, então, eu estou focado aqui na questão da tecnologia da informação e comunicação, na questão da logística, potencial enorme, na questão do serviço de saúde, como também no serviço na área relacionada a energias renováveis. O programa que vou tratar aqui, que trata da inovação, ele também parte desse foco. E o que, que ele faz? Né? Ele vai agora para as regiões do Estado. Nós temos 14 regiões de planejamento, e a gente vai tentar identificar em cada uma dessas 14 regiões o que é mais potencial para poder se desenvolver, exatamente nos ajudar a suplantar os desafios que foram colocados pelo 2050. E a gente olha para o setor privado, olha qual é o potencial econômico daqueles setores, aqueles 8 setores que estão lá representados, mas a gente olha também para a formação de pessoas, capital humano. Eu tenho que fazer a junção dessas duas questões para poder identificar como é que eu coloco a inovação através de recursos da nossa Fundação de Amparo à Pesquisa para trabalhar exatamente problemas do setor privado dessas regiões, gerando oportunidades econômicas e sociais, não só através da inovação, mas através do fortalecimento daqueles setores que já têm um potencial muito forte. E a ideia é, exatamente, usando todo o potencial do Estado em termos do ecossistema, representado pelas várias instituições, não só o governo, esse projeto ele envolve hoje já a Federação das Indústrias, Federação do Comércio, o SEBRAE, todas as instituições de ensino superior, enfim, é um programa hoje de Estado que visa exatamente, através dos problemas dos setores privados priorizados em cada uma das 14 regiões, usando os recursos da região, tanto os pesquisadores como também as startups, desenvolver soluções não só para a região, mas para o mundo. Com isso, o que a gente acredita? Que nós vamos fortalecer ainda mais aqueles setores que já têm, como eu disse, o potencial tanto econômico como de formação de capital humano ali, mas vamos usar esse setor como laboratório e como mercado para poder criar essa nova economia da inovação, das startups. Com isso, a gente espera aumentar a riqueza da região com melhor distribuição de renda e, portanto, aumentar a riqueza do Estado todo com melhor distribuição entre as regiões. O melhor de tudo. Fazendo com que todo investimento que aquela região está fazendo em formação de pessoas consiga manter essas pessoas lá. Hoje, o Estado, por essa educação diferenciada, tem perdido muita gente, não só para outros estados do Brasil, mas, inclusive, para o mundo. Se não dermos oportunidade para essas pessoas ficarem lá, próximo da sua família, podem ter experiências internacionais, isso é bom, mas o ideal é que essas pessoas pudessem ajudar a aumentar a riqueza da sua região. Foi ali que foi investido nela. Então, esse programa ele tem essa preocupação muito forte.
E aí, alguns números aqui, bem rapidamente. A ideia é que nós tenhamos 53 setores econômicos priorizados. Nós temos aí 14 regiões com a média de 3 setores por região. Vamos ter aí vários problemas modelados aí, com soluções, e isso geraria um apoio a pesquisadores da região e também startups através dessas bolsas, no total de 583 bolsas fornecidas para as pessoas que estão lá em cada uma das regiões. Há muito tempo, às margens do Oceano Atlântico,
sob o sol tropical da linha do Equador, em uma terra cheia de belezas e riquezas naturais, nascia o Ceará. Terra da luz, de um povo acolhedor e que acredita na força do trabalho para crescer e se desenvolver. Hoje você vai conhecer um pouco desta terra. O Ceará inovador, sustentável e competitivo. Um estado que cresce mais do que o próprio país, com uma das maiores capitais do Brasil. Lar de um povo que recebe a todos calorosamente. Tão calorosamente quanto o clima predominante deste estado. Este é o Ceará. Esquina do Atlântico, porta de entrada do Brasil. Um estado que cresce de forma sustentável, com visão estratégica e investimentos constantes, melhorando a infraestrutura de estradas, portos, aeroportos e conectividade, criando novas indústrias e uma nova economia. Esse desenvolvimento acelerado e constante está criando uma economia forte que avança olhando para mercados no Brasil e no exterior. No complexo do Pecém, uma parceria com o Porto de Roterdã cria um hub marítimo que atrai os olhos do mundo para o Ceará. Um porto estrategicamente localizado, junto da primeira zona de processamento de exportações em operação no Brasil, que foi ampliada, e da única siderúrgica integrada da região. Tudo isso faz com que o Ceará se destaque também como um estado com vocação para exportação. Para transportar a produção nordestina, estradas que interligam o Ceará de ponta a ponta e um hub aéreo conectando a América do Norte, Europa e Oriente Médio ao Brasil, por meio do Aeroporto Internacional, administrado pela Fraport, uma das empresas líderes no mercado global. Desenvolvimento impulsionado por investimentos em uma nova matriz energética limpa e renovável, em linha com as melhores práticas internacionais. Com energia solar, eólica e na vanguarda do hidrogênio verde no Brasil, o futuro já chegou ao Ceará. E para incrementar a disponibilidade de recursos fundamentais e diversificar a matriz hídrica, o Estado investe em uma parceria público-privada para a implantação da usina de dessalinização de água do mar. É assim que o Ceará segue inovando e olhando para frente com a visão da sustentabilidade. Um futuro de transformação digital, conectando o Brasil ao mundo pelo hub de 16 cabos submarinos de fibra ótica de alta velocidade, estrategicamente posicionado no Ceará. Conectividade que chega a todo o estado por meio do cinturão digital, criando as bases para um ecossistema tecnológico e de inovação com enorme potencial. E a verdadeira transformação no estado acontece na educação. Ano a ano, os melhores resultados do Brasil na área são do Ceará. Um trabalho que começa com o programa Mais Infância, de atenção a gestantes, famílias e crianças em situação de vulnerabilidade, promovendo o desenvolvimento integral desde o começo da vida. Essa visão que coloca as pessoas no centro e evolui a partir de metas e avaliação de desempenho levou o Ceará a excelentes indicadores. Como resultado final, no ensino superior e na pesquisa, um sistema educacional totalmente integrado às necessidades de inovação do Estado. No programa Cientista-Chefe, são desenvolvidas novas soluções para transformar a economia e a realidade da população do Ceará por meio da indústria do conhecimento. Governo e academia juntos.
E assim como na educação, a saúde também tem importantes investimentos consolidados e planejados em um processo de modernização do sistema, facilitando acesso para as pessoas em todas as regiões e melhorando a qualidade do atendimento. Ganham destaque nesse processo de modernização o Distrito de Inovação e o Polo Industrial e Tecnológico da Saúde, que vão impulsionar o crescimento da área no Ceará. Descentralização, inovação e tecnologia, que criam grandes oportunidades para parcerias e desenvolvimento de novos projetos nos polos de saúde. Este é o Ceará, uma experiência viva do Nordeste brasileiro, reconhecido por seu turismo, eventos e cultura. Um estado caloroso e receptivo que espera por você. Crescimento a cada dia, ambiente para bons negócios, visão de futuro, estratégia para chegar lá. O estado que mais investe no Brasil. Puxar o vídeo, depois do vídeo continua com a gente. Boa noite. Eu me chamo André Farias, sou presidente do Instituto Indies for Future e eu queria contar uma historinha aqui. Em 2018, uma missão muito parecida com essa e que muitos de vocês eu tenho certeza que tiveram, no retorno ao Ceará, nos foi lançado um desafio. O desafio era de levar um festival de inovação para o nosso estado, inspirado no Web Summit. Isso já foi falado aqui há pouco, né? O Elcio comentou que o Web Summit surgiu. O Indies for Future surgiu inspirado no Web Summit, um evento de inovação, e que não é só um evento de inovação, o maior evento de inovação do mundo. Mas todos vocês que estiveram lá perceberam, acredito eu, que esse evento não é só de inovação, ele passa a ser um evento que fala de sociedade. Ele fala de não só o que se faz com relação à inovação, mas como se aplicar isso na vida das pessoas. E com essa provocação, depois de 6 meses que essa provocação foi feita, eu queria mostrar para vocês aqui brevemente também, em 3 minutinhos, o que aconteceu no Cumbuco, na cidade de Caucaia, no estado do Ceará. A ideia do evento é chegar com o conceito de Smart Beaches, transformar destinos turísticos propícios para o esporte, para um bom equilíbrio entre vida e trabalho, e transformar esses espaços realmente em locais, ponto de encontro de inovadores, de mentes criativas, e gerar transformação local, desenvolvimento sustentável nesses locais. Vai quebrar um recorde hoje, mais de 500 kites na água para despertar essa consciência com o meio ambiente. Fico muito feliz de poder ser mais uma dessas várias mulheres que estão aqui representando o esporte. Está aqui mais de 900 cadastrados hoje. A gente recebeu aqui no evento mais de 22 startups. O Indies for Future tinha um propósito, e tem um propósito, que é justamente criar um movimento em torno da sustentabilidade. O Indies for Future, ele tem essa grande virtude
de juntar um monte de gente. E mover o mundo através da energia renovável, do vento, do sol, da energia que o oceano traz pra gente. Nada, enfim, mais apropriado do que o sol e o vento no Ceará. E é muito importante para as próximas gerações essa consciência coletiva. A gente acredita que para um futuro possível, essas ideias precisam estar conectadas e isso pode ser feito de uma maneira divertida, agradável. Acho que aí entra o papel de empresas como a Lighthouse, né? Os fundos de investimento, que são veículos que viabilizam a realização dessas ideias, né? Essas ideias que vão transformar o mundo, que vão entregar um mundo melhor para essas gerações futuras. Bom, em 6 meses, um timaço conseguiu entregar esse festival, e que espero eu seja o primeiro de muitos. Há 2 anos, a gente está bem ansioso para repetir esse feito. E um dos motivos de eu estar aqui hoje é para a gente convidar vocês para em 2022 a gente estar juntos. Eu queria só colocar aqui alguns números brevemente, que eu sei que o nosso tempo está escasso. Com esse festival, a gente conseguiu levar o estado do Ceará e a cidade de Caucaia para todo mundo. A gente teve mais de 70 mil menções em redes sociais, a gente teve 596 kitesurfistas velejando nesse dia, a gente tirou esse recorde do magnata Richard Branson, da Virgin, para quem não sabe, afinal de contas, esse recorde estava na Inglaterra, isso é muito injusto, e hoje a justiça foi feita, ele está lá no Cumbuco. E mais de 20 nacionalidades envolvidas. É importante falar isso porque o Cumbuco, ele fica na cidade de Caucaia, mas o Cumbuco ele era uma vila de pescadores, ele é uma localidade bem pequena. E a gente conseguiu realizar um festival internacional de verdade nesse destino. Então, o potencial que a gente tem é real. E aí, como é que a gente vai fazer? O Cumbuco ele é um destino já diverso, por natureza. Durante todo o ano, especialmente no segundo semestre, a gente tem pessoas do mundo inteiro, investidores, grandes empresários, eu vou entrar no terceiro a comunidade, tá alinhado nômades digitais, como foram falados aqui. Então, a gente tem um grande potencial de criação, implementação de inovação e de transformar o Cumbuco no Smart Beach, que é o nosso maior objetivo. Esses foram nossos parceiros, eu vou passar brevemente. Para 2022, a gente tem uma grande ambição, mesmo, então, que é de não realizar o festival em um só lugar. A gente quer levar realmente esse festival para todo o destino do Cumbuco. Então, a gente vai realizar o Kite Parade, a gente vai ter o lugar do Summit, mas a gente também hoje, a gente já tem um hub de inovação, que foi um dos frutos que a gente já colheu desse festival, que há 1 ano e 1 mês ele está operando no Cumbuco, e eu queria também já deixar o meu agradecimento ao prefeito Vitor Valim por nos acolher no CAT, que hoje é a nossa casa e que a gente tem o prazer de hoje dividir com a Secretaria de Turismo local. O nosso evento ele é muito inspirado no Web Summit, então a gente tem talks, a gente tem muito networking, apresentação de startups, uma ecovila com ecoprodutos, afinal de contas, o nosso festival não é só um festival de inovação, mas também um festival de desenvolvimento sustentável. Festas à noite, que a gente também conecta muito à questão do networking, ao estilo de vida. Experiências futuristas, hackathon. E até é engraçado a gente citar que no hackathon, a equipe vencedora, que foi a de uma solução relacionada ao ecoponto, esse ecoponto está implementado no Cumbuco desde então, e até hoje ele opera remunerando a população local pelo resíduo que é deixado lá. Então, a gente gera, inclusive, renda incremental para a população de Caucaia. E os principais geradores de lá, inclusive o Vila Galé, o Jorge está aqui hoje, é um dos grandes geradores que aderiram a esse projeto. Eu só queria mostrar para vocês algumas imagens, né, e o que a gente espera para 2022. Para 2022, a gente espera mais de 100 palestras, mais de 80 startups apresentando suas soluções, mais de 75 exibidores, né, stands, muito conteúdo relacionado a educação, futurismo, impacto, inovação e comportamento, a exemplo do Web Summit, com a referência do Web Summit. Muito relaxamento também, afinal de contas, o Cumbuco, não vamos perder a viagem, né? Já que estamos lá, vamos aproveitar para curtir o mar, o vento e o clima.
muitos kites, afinal de contas, a gente também quer, em 2022, quebrar novamente o nosso próprio recorde, e dessa vez com mais de 1.500 kitesurfistas. Em 2019, a gente teve mais de 1.000 inscritos, foi um dia de chuva, de muita ansiedade, e a gente conseguiu bater o recorde com 596, então foi um momento épico mesmo, e a gente tem certeza que a gente tem plenas condições de fazer isso. Esperamos um evento para mais de 10 mil pessoas, realmente vai ser um grande festival, a gente quer colocar o Cumbuco e o Ceará no calendário mesmo de inovação do mundo. Também vai ser um festival transmitido online, e como eu já falei, mais de 1.500 kitesurfistas. Então era isso, eu realmente queria ser breve, eu sei que o nosso tempo é escasso, mas antes de finalizar, bom, eu acho que não tem ninguém melhor do que o nosso anfitrião de Caucaia para fazer um convite, quem sou eu para convidar vocês para o Cumbuco, mas eu também queria aproveitar para chamar o secretário de Turismo do Estado do Ceará, Ariel do Pinho, também aqui em cima, já que ele foi um dos grandes viabilizadores, eu não podia deixar de fazer isso. Então, queria passar a palavra ao Vitor Alinho. Boa noite a todos e a todas. Agradecer aqui ao Nuno e a todo mundo que está organizando esse evento, na pessoa também do secretário de Turismo do nosso Estado do Ceará, que vem contribuindo muito para todo o Estado, e eu vou falar especialmente da nossa cidade de Caucaia, André, do nosso Cumbuco. Sei que não está mais aqui, né, o Carlos Moeda, mas quero dizer aqui, como recém-eleito, e nós também estamos há 10 meses, Arialdo, à frente da prefeitura, como ele também desacreditado, mas a força da democracia nos fez hoje estar à frente da segunda maior cidade do Ceará, e poder falar um pouco das nossas realizações, porque aqui, tanto você me explicou muito bem o evento, eu vou aproveitar, Arialdo, aqui, esse espaço que está sendo me dado para mostrar a minha cidade e o que está sendo feito a grandes investidores que estão aqui e que estão nos acompanhando. Como ele sonhava e sonha aqui, Elcio, em Lisboa, do transporte, né, gratuito, tanto para os jovens e os idosos, quero dizer que hoje a maior cidade do Brasil, que é Caucaia, nós damos a gratuidade a todos os cidadãos caucaienses. Então, a dizer a vocês, investidores, que lá na nossa cidade temos grande essa harmonia do desenvolvimento sustentável, seja na questão da mobilidade urbana, como na questão da tecnologia, hoje todos os nossos alunos da rede pública contam com a plataforma digital, uma das melhores do Brasil, e todos os nossos alunos da rede pública hoje têm um tablet para ter acesso à internet, para ter acesso à informação, à cultura, ao entretenimento. Então, esse investimento também está sendo feito na nossa cidade. E quero dizer, hoje, como prefeito da cidade, convidar todos vocês, contem com o prefeito, todos os empresários, todos os investidores, contem com este prefeito, com inovadores como este evento que vai acontecer, que vai bater o recorde novamente do maior velejo, como o festival que vai acontecer em setembro. Eu não podia deixar aqui de convidar todos vocês, que ainda dá tempo, estamos agora, Elcio, a patrocinar esse grande campeonato mundial, a final do campeonato de kitesurf, vai acontecer agora do dia 10 ao dia 15 de novembro na nossa cidade de Caucaia. Então, quero convidar todos vocês que estão aqui, investidores, a quem nos acompanham também pelas redes sociais, que ainda dá tempo de acompanhar esse grande campeonato, a final do campeonato de kitesurf, que vai acontecer na nossa cidade de Caucaia, em Cumbuco. E dizer também que nessa toada do desenvolvimento sustentável, até o final do ano, também vai ser realidade na nossa cidade, ela 100% com cinturão digital de fibra ótica. Então, a todos vocês de startup, todos vocês investidores, contem com essa gestão e com essa maneira inovadora desse desenvolvimento sustentável, dessa visão realmente que os investidores querem de um gestor e de uma cidade. Então, eu quero agradecer ao governo do Estado, a vocês do InfoFilter, por essa oportunidade, por estar mostrando o Caucaia e o Cumbuco para o resto do mundo, e contou também com a parceria do Elcio, quando estava à frente da Secretaria da Casa Civil, né, da Secretaria da Casa Civil, que ajudou muito a nossa cidade de Caucaia e o nosso Cumbuco. Eu só tenho a agradecer e convidar todos vocês a acompanhar esse evento e dizer que todas as iniciativas como essa contam com a gestão de Caucaia e com o prefeito Valim para apoiar quem quiser desenvolver a nossa cidade. Muito obrigado a todos. Boa noite a todos. Gostaria de chamar a atenção da conectividade que o Ceará tem. A 2019, conectividade aérea. Em 2019, nós tínhamos 4 mil voos
mensais internos e 200 voos internacionais. E estamos voltando a ter, até junho do ano que vem, nós estaremos maior do que estávamos em 2019. Hoje, internamente, nós já somos maior do que 2019. Então, é uma vitória para o Ceará. E estamos de braços abertos para recebê-los e fazer eventos e mudar esse mundo. Muito obrigado. Bom, então, era isso que a gente tinha para hoje. Vamos aproveitar para conversar. Tem um brunchzinho lá atrás. E é isso, pessoal. Boa noite. Muito grato a todos. Chegar com um conceito de smart beaches, transformar destinos turísticos propícios para o esporte, para um bom equilíbrio entre vida e trabalho, e transformar esses espaços realmente em locais, ponto de encontro de inovadores, de mentes criativas, e gerar transformação local, desenvolvimento sustentável nesses locais. Vai quebrar um recorde hoje, mais de 500 kites na água para despertar essa consciência com o meio ambiente. Fico muito feliz de poder ser mais uma dessas várias mulheres que estão aqui representando o esporte. Está com mais de 900 cadastrados hoje. A gente recebeu aqui no evento mais de 22 startups. A Winds for Future tinha um propósito, e tem um propósito, que é justamente criar um movimento em torno da sustentabilidade. O Winds for Future, ele tem essa grande virtude de juntar um monte de gente. E mover o mundo através da energia renovável, do vento, do sol, da energia que o oceano traz pra gente. Nada, enfim, mais apropriado do que o sol e o vento no Ceará. E é muito importante para as próximas gerações essa consciência coletiva. A gente acredita que para um futuro possível, essas ideias precisam estar conectadas e isso pode ser feito de uma maneira divertida, agradável. Acho que aí entra o papel de empresas como a Lighthouse, né? Os fundos de investimento, que são veículos que viabilizam a realização dessas ideias, né? Essas ideias que vão transformar o mundo, que vão entregar um mundo melhor para essas gerações futuras.